Você sabia que os corvos são incrivelmente inteligentes? Esses pássaros são capazes de resolver problemas complexos e até usar ferramentas para conseguir alimento. Em experimentos, eles demonstraram habilidades cognitivas semelhantes às de um ser humano jovem. Além disso, os corvos têm uma excelente memória e podem até reconhecer rostos humanos. Fascinante, não é? Se você gostou deste fato curioso, não esqueça de curtir o vídeo e se inscrever no canal para mais conteúdos interessantes.